Eu acho que principalmente é se organizar, não deixar tudo para o último dia, e ter que, desarquivar ali um monte de nota de aquisição, muitas vezes ações que foram adquiridas, em anos anteriores, ter o controle, lembrando que o recolhimento é mês a mês, ele depende da apuração do custo médio, ações que foram adquiridas em anos, em meses passados. Então, o lema é organização, guardar as notas de corretagem, guardar informes de rendimento, ter o controle dos bens que foram vendidos, dos bens que foi adquirido, como foi adquirido, notas de despesa. Acho que ter um controle disso todo mês, evita bastante dor de cabeça de chegar lá em abril, esse ano, maio, quem sabe julho do ano seguinte, olhar e falar, puxa, aconteceu em janeiro, o que que eu faço? Puxa, o que que aconteceu? Será que aconteceu? Será que eu vendi? Foi no ano passado? Eu deixei nota. Aí já se perde bastante, e ter esse controle todo mês, principalmente em operações, em bolsa, ajuda muito e livra, traz uma simplificação maior e, lógico, melhora a precisão das informações que vão na declaração e evitam qualquer tipo de questionamento ou de cruzamento em malha fina. Esse é acho que é o primeiro conceito, primeiro conselho aqui para quem tá na própria declaração.